grande. Oi, eu sou o Malo Hall, vergonheira da Ana Silvia, 80 e tal anos, minha, com todo bolo, o mundo toma conhece, bolo de rainha de profundidade. Nem bem, minha mão sacara, bate ao Timor, convida minha em novembro se vá, hoje, então, fute, vá sociedade timorense. O malo que se irá na beia e aí as vizinhas na beia, consciência que até ainda tem que proteger o Nitaci. E de la bela estraga está assim. Também está se for a ar, está se for oxigênio, boa, vai tomar, nem do Ni. Ainda tem que proteger o Ni. And yes, sister. Okay.